So comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful, a star could never shine as bright as you. They still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't. Oi, gente, como vocês estão? Minhas aulas começaram. Nossa, gente, depois de muito tempo sem ir pra faculdade, eu fui ontem, porque eu fiquei um tempão fazendo um intercâmbio, né? Fiquei 3 meses, mais ou menos. Então, assim, eu não fui mais pra faculdade, né? A última vez que eu fui pra faculdade foi em abril. Então, pensem só. Faz muito tempo que eu fui. E, bom, ontem foi o primeiro dia de aula, e não foi hoje. Mas o que acontece? Ontem a gente só meio que integrou, assim, todo mundo e tal, não teve nada demais. E ainda a gente não tá tendo aula de sentar com os professores pra conversar e tudo mais. O que tá tendo é o seguinte: todo semestre, quando a gente volta pra Link, que é a minha faculdade, a gente faz uma integração. Como é uma faculdade focada em empreendedorismo, o que que acontece? Tem os alunos que têm as empresas lá, só participa quem quer colocar a empresa. E aí a gente... nós temos que trabalhar na empresa deles e fazer alguma coisa que eles propõem. Então, dessa vez, a gente vai ter que construir alguma campanha publicitária para passar em um prédio aqui em São Paulo. Sabe aquelas intervenções urbanas? Um projetor em um prédio, a gente tem que trabalhar em cima disso. A empresa que eu vou trabalhar é o The Cereal, que é um cereal proteico. E aí, hoje, a gente só tem que ir 9h30 pra faculdade. Agora é 9 horas já. Fiquei ali trabalhando, adiantando algumas coisas. E aí, vou me trocar aqui agora, porque a roupa que eu coloquei era mais para ficar em casa, assim. Roupa de sempre, calça preta, camiseta preta, essa aqui é da Crawford, ela é muito boa, tem no Shopping Iguatemi. Tô indo pra lá, e aí, hoje, o que, que a gente vai ter que fazer? É uma oficina, cada aluno do grupo vai ter que participar de uma oficina. A oficina que eu escolhi é de storytelling, então, como construir uma história muito bem feita, funciona em qualquer coisa. Apresentação de trabalho, apresentação de pitch pra vender a sua empresa, vender curso, qualquer coisa, storytelling ajuda. Inclusive, nos próximos cursos que eu lançar, eu quero colocar módulos sobre storytelling. Eu já aprendi algumas coisas, já estudei algumas coisas. Eu vou estudar hoje lá na Link, vai ter uma oficina sobre storytelling. E aí, à tarde, eu tenho um almoço. Tarde não, né? Depois do almoço. Quer dizer, na hora do almoço, eu tenho um almoço de aniversário. Já vou aqui arrumar as minha mochila para levar as coisas pra faculdade. Vou mostrar pra vocês o que eu vou levar. Minha mochila é essa aqui, eu troquei. Essa aqui eu comprei na viagem pra Paris, da Boss. Ela é muito boa e ela é de couro, tá vendo? Fazia um tempo já que eu queria uma mochila de couro. E aí agora eu tô com essa aqui. Comprei um relógio novo também, acho que eu não falei aqui. Troquei de relógio. Essa é minha mochila. E o que eu vou levar? As coisas de sempre, gente. Na real, é só o meu computador, que é o computador que eu tô usando, que é esse aqui, que é um Mac Air M2. O carregador pro Mac e pro celular, já vou até pegar aqui. Vou até deixar aqui o carregador do meu Mac no celular. Caderno, não vou levar, porque eu não vou usar caderno hoje na faculdade. Eu vou usar mais no dia a dia, sabe? Garrafinha de água. Essa aqui é do Starbucks. E aí vou levar também bold. Eu ganhei um monte de bold recentemente. E aí uma amiga minha pediu: ah, Lucas, eu quero bold. Eu tô levando pra ela essas bolds aqui que ela pediu. É, duas de cookies and cream, que é, pra mim é a melhor bold que tem. Essa bold thin de trufa de morango, que essa aqui é a mais fininha, essa aqui é a mais grossa, né? Por acaso alguém não conhece a bold, bold é uma barrinha de proteína, tá, gente? Vocês devem conhecer. Essa aqui tem a menor, tem 12 gramas de proteína. E essa maior tem 20 gramas de proteína, então ela sustenta bastante e você baixa a proteína do dia. E vou levar esse bowl de tube também, tipo o canudinho, sabe? Só que ele tem menos gramas de proteína, ele tem 6 gramas de proteína. E aí ele é de avelã com chocolate, trufa de chocolate. E além disso, vou levar esses dois cadernos aqui da Studs, só que não é pra mim, ele é presente. Esse médio da Libello, eu acho que ainda tem no site pra quem quiser. E esse aqui, que é o maior, que faz o kit, tá vendo? E aí eles são pra presente. Aniversário de uma amiga minha. Que como eu tava viajando no aniversário dela, eu não dei presente pra ela. E além disso, meu Deus, eu tô muito atrasado. Eu tô aqui falando como se eu tivesse com muito tempo, mas eu não tô. Ainda tenho que descer pra jogar o lixo. Cara do céu. Fine.
traveling the world, still I miss my friends. Seasons turn, go home again. Drive in reverse when the summer ends. You got me high, you got me thinking. I want it over again. Nove da noite. 9 horas. E eu chegando em casa agora. Cheguei em casa e, meu Deus. Gente, isso aqui é ótimo. Sério, no meu apartamento antigo não tinha isso. E pra sair eu aperto aqui. Aí, na hora que fecha. É ótimo, sério. Não tem que ficar carregando chave, porque eu sempre perdi as minhas chaves, eu deixava até chave reserva na portaria antiga por conta disso. Não tem mais esse problema. O dia foi esse. De manhã fui pra faculdade, tive aula de storytelling. Foi ótima. Ops, vou mostrar pra carregar, tá com 1%. Foi ótima a aula. Depois disso eu fui pro aniversário de uma amiga minha. Enfim, fui lá com os meus amigos. Eu saí de lá umas 3 da tarde, porque a gente ficou conversando, fazendo um monte de coisa. Cheguei em casa, fiquei durante uma hora aqui. E aí eu já tive que ir pra minha faculdade, que me convidaram de última hora, assim, pra poder falar sobre o projeto que eu participei, aquele projeto que eu fui pra Alemanha e tudo mais. Porque agora, essa semana entrou a minha primeira semana de aula do semestre, né? Pra quem não sabe, eu tô no 5º semestre agora, no 2º ano da faculdade. Quer dizer, faltam 2 anos. Faltam 2 anos pra acabar e já foram 2. Enfim, são 4 anos no total. E aí tá entrando uma turma nova também. E eles explicam, tem uma semana inteira deles explicando como é a faculdade. Eles estão sentindo um pouquinho antes de começar as aulas de verdade, sabe? Eles estavam explicando sobre tudo. Então teve a explicação sobre o projeto internacional, que tem tanto pra Califórnia, tanto pra Berlim, na Alemanha, que foi o que eu fiz. E aí eles convidaram eu e mais 2 amigos pra falar. Esses meus outros 2 amigos foram pra Califórnia, eles foram falar como foi. E eu fui falar como foi Berlim, e foi muito legal. Eu percebi que os alunos estavam bem interessados em ir, e o programa foi super legal também. Saí de lá, aí eu fiquei na Link mesmo, na minha faculdade, estudando. Por quê? Porque eu ia sair 6 horas com os meus amigos que foram pra Berlim comigo, que foram fazer um intercâmbio comigo. A gente ia se encontrar, todo mundo, depois de ter voltado pra São Paulo. E foi muito legal, a gente ficou lá conversando. Mano, drinks sem álcool, esse que eu tomei era muito bom, e esse restaurante era o Beef Bar. Inclusive, recomendo muito que vocês vão, quem tiver a oportunidade de vir pra São Paulo, quiser indicação de restaurante, eu fui nesse hoje, ele é muito bom. E uma coisa é, tem que fazer reserva nele, tá? Tem que fazer reserva, porque senão não tem como. Gente, essa semana tá sendo, assim, punk por diversos motivos. Primeiro, eu tô abrindo aqui o jogo. Eu tô muito ansioso e muito nervoso, porque primeiro, fiquei, sei lá, uns 3 meses sem ir pra faculdade, porque eu tava no programa internacional por 2 meses lá, e aí o mês inteiro de julho de férias. Então, assim, eu não ia pra faculdade desde abril, e agora em agosto. Então, tá voltando pra rotina, tô revendo as pessoas, é aquela coisa tudo nova, assim, ainda. Além disso, semana que vem, a partir de domingo, no caso, eu vou participar da Scholar Office, que é a feira de papelaria. Primeira vez que a Studs participa de uma feira. E, gente, isso é um nível, assim, que eu nunca esperei chegar na vida. Então, assim, a gente tá muito nervoso do mundo, muito animado, muito ansioso, porque como vai ser a feira. Vai ser domingo, segunda, terça, quarta e 3 dias. Enfim, sei lá, gente, eu tô nervoso. Então é muita emoção, assim, acontecendo de uma vez só. E além disso, eu ainda tenho que apresentar o projeto do LODGE. LODGE é esse programa internacional que eu falei pra vocês de Berlim. Eu tenho que apresentar pra uma banca, pra diretora, pro dono da faculdade. Como foi durante 10 minutos. Então, assim, vai ser segunda-feira. E aí vai estar rolando feira ao mesmo tempo, cara. É muita coisa pra resolver. E aí, de quinta-feira em diante, eu acho que as coisas vão fluir um pouco melhor, porque já não vou ter feira pra resolver. Já vou ter me acostumado de novo com a faculdade. Já vou ter apresentado o projeto da faculdade. E aí minha rotina vai ser mais certinha, sabe? Tipo, hoje eu não consegui estudar. Eu não consegui fazer o CIMT, que é o meu curso de desenvolvimento pessoal, e ler. E aí eu queria ter feito isso, mas hoje, assim, não tem como mais, eu tô muito cansado. Não foi um dia extremamente produtivo no sentido de sentar e fazer um monte de coisa. Não foi esse dia. Ele saiu de uma forma diferente como eu imaginei. Eu achei que eu passaria menos tempo no almoço. Eu não sabia que eu ia ter que ir pra faculdade hoje pra fazer isso. Eles avisaram meio que de última hora, porque acho que eles não sabiam direito como ia ser, que, enfim, a Luna ia poder participar. Não foi como eu planejei, mas tudo bem. Amanhã a gente corre atrás, porque amanhã vai ser totalmente focado em trabalhar. Eu tenho aula amanhã cedo, tenho, mas enfim. Uma outra coisa, a gente procura um celular pra carregar. Uma outra coisa, sexta-feira eu não tenho que ir pra aula, porque é só a apresentação do projeto, dessa semana que eu falei pra vocês das empresas, e aí não sou eu que vou apresentar, então é bem mais tranquilo, então não preciso ir sexta, só precisa ir realmente quem vai apresentar, e se eu quiser ver, eu até queria ver, pra ser bem sincero,
mas eu só não vou ver porque tem muita coisa pra fazer. E sábado a gente começa a montar as coisas lá no estande. O estande tá sendo montado, né, gente? Por quê? Porque ele envolve gesso, essas coisas. Isso já tá sendo montado, a gente tá com uma equipe pra ajudar a gente, claro, nisso tudo. Mas sábado eu vou pra lá pra ver. E é bem longe da minha casa, tipo assim, umas 2 horas, eu acho. 1 hora e meia, por aí. Então, enfim, já viram, né? Então, sexta-feira eu vou passar o dia trabalhando, adiantando algumas coisas pra studs, as coisas, tipo, ensaiando também o projeto que eu vou ter que apresentar segunda-feira. Eu vou gravar vlog pro TikTok desse dia, que vai ser bem legal. Tem bastante coisa pra fazer. Posts do Instagram, que eu... Gente, eu tô andando lá pra cá porque eu tô conversando com vocês enquanto eu tô fazendo as coisas aqui. Adiantar posts do Instagram, tenho que fazer isso também, porque agora eu tô postando 2 posts por dia lá no Insta. Então, ó, me sigam, gente, porque tá dando bastante trabalho. Adiantar os TikToks, que sai todo dia também. Adiantar os vídeos do YouTube. Se você não viu os outros vídeos, volta e assiste. Gente, vou organizar essa bagunça no meu apartamento. Tá muito bagunçado. E aí eu volto pra falar com vocês. Por favor, não me matem por isso, mas eu esqueci de encerrar esse vídeo nesse dia. Justamente porque eu tava muito cansado, eu tinha feito muita coisa nesse dia, eu tava, enfim, voltando pra rotina. Então acabei não encerrando, mas espero muito que vocês tenham gostado. Deixa o like no vídeo, se inscreve aqui no canal, me segue no Instagram, que é lucasbravo.g, meu TikTok também. Além disso, o site da Studs tá aqui embaixo, pra que você possa conhecer a minha marca e tem o cupom de desconto também, que é Lucas. Até a próxima e tchau!